Oi, meus amigos, tudo bom? Como é que vocês estão? Tá aqui a caçadora. A gente vai fazer disparos a 25 metros ou 25 passos, é mais fácil. Eu vou dar tiro aqui nessa região, tá? É tiro de perfuração e não tiro de agrupamento, tá? Então eu tenho que dar um tiro aqui, eu tiro aqui, eu tiro aqui. Tem que escolher onde vai dar os tiros para furar, tá bom? Então, tiro de perfuração. Vamos lá, vou contar aqui 25 passos. Vou usar pancada quebra-osso, tá com 200, deixa eu ver aqui, ficou perto a câmera, 250 bar. Vamos lá pessoal. Então aqui, ó, contando, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Já tinha feito uma marca aqui no chão. Tá aí. Vamos lá então, 250 bar. Tá com média potência. Bom que vocês vão poder também ver o ar livre aqui. Que ele não faz barulho, você está escutando só o barulho da mola. O chumbo pancada quebra-osso de 35 grains. Ainda está com 24. São disparos feitos em pé. A gente só está vendo perfuração, gente. Preste bem atenção. Não estou vendo agrupamento, ok? Vocês estão escutando barulho só do martelo aqui batendo no briche? O supressor é tão bom que você não escuta barulho nenhum. Escuta lá a hora que bate lá no capô, né? A hora que bate lá no capô, escuta. Perdi as contas dos tiros, não lembro agora quantos tiros eu dei. Bom, tá com 200 bares ainda, potência média. Derrubei um chumbo aqui no chão. Vou atirar ele também. Aqui, ó. Dá pra ver aí? Não, né? Dá pra ver aí? Deixa eu ver. Não dá pra ver. Tô mostrando aqui na luneta, mas não dá pra ver, não. Vamos lá então. Mais um disparo lá. Vamos lá ver o que que fez. Potência média, cano de 18 polegadas, tá? Tá meio frio, peguei uma gripe. Gripe com sol é complicado. Tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, vocês estão vendo aí que furou. Eu acho que não precisa mostrar mais nada, não, né? Deixa eu tirar o celular aqui.
graus, hein? Aí, ó. Foi aí, ó. Tá vendo? É teste de perfuração. Eu já sabia que ia furar mesmo, então... É só pra mostrar pra vocês. A 25 metros, tá bom? Isso aí é um capô de carro. Olha lá, ó. Quase não tem furo, né? Bom, meus amigos, é isso aí. Valeu!